pastor Infante, que vai trazer uma mensagem para nós. Nós vamos orar agradecendo a Deus por esse momento, pela presença de vocês e também pelo aniversariante, né, minha mãe, pelos 80 anos dela. Então eu vou pedir ao irmão Edna que nos eleve a Deus em oração, por favor. Pai Celeste, Pai querido, nós te agradecemos ao Senhor por esse momento de louvor e adoração a Ti. Deus, te agradecemos ao Senhor por podermos aqui estar junto com a família de Irene e estarmos alegres por mais um ano que você deixa a tua serva, irmã Regina. Deus, nós te agradecemos ao Senhor por esse privilégio da nossa irmã estar completando os seus 80 anos na presença do Senhor. Amém. Pai querido, te agradecemos por tudo em nome de Jesus Cristo. Amém. Amém. Pastor Infante, pastor José Infante, ele é o pastor da primeira igreja Basco Batista e nosso pastor, jubilado. Ele vai trazer uma palavra de meditação para nós, porque hoje é um culto de agradecimento à vida de cada um de nós, né? Deus tem nos dado a cada dia, um dia, né, após o outro, na presença dele, e mesmo daqueles que ainda não o reconhecem como Deus, ele está aí com tudo. Então o pastor vai trazer uma palavra para a gente, e que vocês estejam me acompanhando e meditando, tá, na palavra. Sim. Basta ver a bênção que é que está até aqui. Chegou até aqui com o tempo. A Bíblia fala que a duração é 100 dias. Ela já está com o tempo. Já tem 10 aí de luto. E eu estou atrás. Estou chegando lá também. Daqui a 2 eu estou lá também. Quero chegar lá. Em segundo lugar, eu também quero que você leve, porque não sei se você sabe, mas a gente está saindo de espirinho. E é muito tocante na gente, né? Eu quero ser bem breve, estou sabendo. Quero ser bem breve. E primeiro agradecer a família também, graças a Deus pelo convite que fizeram a mim para falar do aniversário da irmã Regina. Ovelhinha de boa lã no rebanho de Cristo. E nós estamos aqui agradecendo a Deus e pela vida dele. Eu queria ler um verso aqui. Na palavra de Deus, está escrito lá em no Salmo 92, diz assim: bom é render graças ao Senhor e cantar louvores ao teu nome, ó Altíssimo. Então, o que esse verso quer dizer? Que é bom ser grato a Deus. É bom ser grato. E alguém já disse que o agradecimento, a gratidão, é memória do coração. Então, quando o coração entra, há agradecimento. E é muito difícil, uma coisa muito difícil, a prática da gratidão. E Jesus experimentou isso no ministério dele. Mas nesse verso aqui, nós queremos agradecer a Deus por motivos que são espirituais e que são pérolas de grande valor para a vida de cada um de nós. Então, em primeiro lugar, é uma coisa que está diante de nós. Nós temos uma vida corrida, vai, volta, vem, uma disputa eterna, tanta coisa, mas cada vez que passa, nós temos um elemento virtual cada vez mais crescente e o nosso tempo cada vez mais dependente. Hoje em dia a gente corre e se cansa muito e às vezes chega, mas já está passando o tempo tão depressa e não deu para fazer isso, não dá para fazer aquilo. Então passa tudo muito rapidamente e aí é que entra, nós nos descuidamos de presenciar coisas que revelam não somente a grandeza, mas a realidade de Deus na criação. Então, a primeira coisa, a realidade divina, gratidão pela criação. O que que o salmista fala no Salmo 19? Os céus declaram a glória e o firmamento. Sim. Parar para pensar um pouquinho. Muita gente diz assim: a Bíblia, assim a Bíblia, mas é um livro, não é um livro que tem metade é, tem coisa boa, metade a gente não tem. Não, gente, a Bíblia é a verdade. Do Gênesis ao Apocalipse. A Bíblia é a verdade. Então vamos à matemática. Como é que esse mundo poderia ser construído? Como é que esse mundo poderia ser organizado sem a matemática? Porque, gente, nós temos um certo pensamento
nós temos uma mente, uma razão que nos leva à seguinte conclusão. Pode o mundo ter surgido de uma explosão? Mas se fala muito disso, o mundo foi átomos e explosão e aconteceu e as coisas ficaram certinhas. Gente, quando eu era moleque, com 12, 10, 11, 12 anos, eu já sabia. Chegava a época de São João, eu pegava umas bombinhas, seguia, colocava uma caixinha em cima de papelão, me afastava de chorar. Aí eu ia ver lá o que aconteceu. Estava cheio de caixinhas bonitinhas formadas. Certo? Certo, gente? Não. Eu aprendi desde cedo que a bomba, a explosão, ela não constrói. O que ela faz? Agora, para pensar, a matemática que mantém o Sol, a Terra girando, isso é matemática. A Bíblia fala que Deus criou os mares. Os mares são de mais água que terra. E, no entanto, tu vai na praia e tu chega na beira do mar assim, a onda, aquele mar é menos, vem morrer no teu pé. Aí você dá chute a onda, chute. Aí você chuta a onda ali. Porque a Bíblia diz que Deus criou o mar para vir morrer no pé. Quem é que explica isso? Quem é que explica isso? O céu, as estrelas. Gente, é coisa do dia a dia, mas não percebemos isso. É coisa do dia a dia. A grandeza. A Bíblia, o livro de Jó, foi escrito há 4.000 anos atrás. Agora entenda bem isso. Que livro é esse que há 4.000 anos atrás dizia que a Terra era redonda? E vocês sabem que foi só no século XX que isso daí ficou esclarecido. Porque o pensamento muito corrente na época era que o mundo era quadrado. A Terra era quadrada. Por causa da expressão 4 anos da Terra. Não, mas o profeta, tanto Jó como Isaías, fala que Deus está sentado no globo. Alguém já viu um globo quadrado? Deus está sentado no globo. E a tradução de Isaías e Jó é essa. Deus está sentado ao redor da terra. A redondeza da terra. Então, esse livro também fala, se falasse isso, no início do século passado, nossa. Mas a Bíblia fala que a terra, ela está sustentada no mar. Sustentada no mar. Aí você abre a Bíblia em Jó, no capítulo 26, verso 7. Jó já falava isso há 4.000 anos atrás, que a terra está se mantendo no mar. Gente, é para pensar. Como é que há 4.000 anos atrás um escritor ia saber que a terra era redonda? Como é que há 4.000 anos atrás alguém poderia afirmar a Terra está planando no ar? Isso foi resolvido no século passado. Com as fotos que vieram da Apolo 8 e Apolo 11, mandando as fotos de um planeta redondo e azul. Planeta azul. Até se fez uma música na época. O planeta é azul e redondo. E eu me lembro que quando saíram essas fotos, foram impressas, foi exatamente no ano que eu... do meu casamento, em 1969, nunca esqueci isso. E no dia seguinte, da Apolo enviar aquelas fotos, no dia seguinte, estava na Diário da Noite, que era um dos jornais na época que ficou a vendagem em São Paulo, estava lá dissolvido em Londres o clube dos quadrados. Acabou! Não tinha mais o que sobreviver. Pois agora as fotos estavam provando o que há 4.000 anos atrás. A Bíblia através de Jó, e 750 anos antes de Cristo nascer, Isaías já falava. O Senhor, Isaías capítulo 40, verso 22. O Senhor está sentado sobre o globo. Então, gente, está diante de nós. A Bíblia é a palavra de Deus, porque quer não, quer queira, tem que entender uma coisa. Nós estamos indo, estamos passando. Nasceu, chegou aos 80, eu estou indo para os 80, vocês também estão passando. Tem uma coisa que ninguém muda. Tem uma coisa que ninguém muda. Nós vamos passando. Geração vai, geração vem.
É assim que diz a Bíblia? Mas a palavra de Deus permanece para sempre. Então é preciso entender isso. A Bíblia, por que, que ela é preservada? Você pode ver, eu me lembro quando eu era menino, com uma senhora chamada Rosalina. Rosalina, ela escreveu um livro chamado Quarto de Despejo. Não vou perguntar se alguém lembra aqui. Porque esse quarto de despejo, ela era uma empregada doméstica. E ela escreveu esse livro. Esse livro dela foi traduzido em vários idiomas. Uma empregada doméstica. Em vários idiomas. Vieram depois outros livros famosos. Eram os deuses astronautas. Vieram depois, como mais recente agora, Leonardo da Vinci, o Código da Vinci. Foi escrito, virou filme até. Tom Hanks. Agora eu pergunto para vocês. Alguém aqui já ouviu falar na Rosalina? Alguém ouviu falar em Van Hennigan? Eram os deuses astronautas? E olha, foram best-sellers, gente. Viraram filmes. Vocês já estão esquecendo do Gabriel. E falou do Código da Vinci. Já nem todo mundo se lembra mais. Eu li esse livro. Esses livros passam, gente. Mas a palavra de Jesus diz o quê? Céus e terra passarão, mas as minhas palavras não passarão. Então, gratidão pelo Deus que dirige a criação. Segundo lugar, gratidão a isso. 80 anos, ele fez a melhor escolha na vida. A Bíblia fala de Marta e Maria, vocês já devem ter ouvido a história dos dois irmãos. E Jesus disse para Marta: Marta, Marta, tu está muito tarefada com as coisas do dia a dia. O irmão Maria escolheu o quê? A melhor parte. Dona Regina escolheu a melhor parte de Jesus. E qual é a melhor parte? Jesus falou: sem mim, nada poder fazer. Gente, a vida sem Cristo não tem esperança. O tempo vai passando, há uma sentença que ela é intangível, não tem como mudar isso, é imutável. Há uma sentença. Deus disse que o homem veio do pó e vai voltar para o pó. Nós íamos do pó e vamos voltar para o pó, é uma sentença. Agora veja, aqui, você pode ver, tudo quanto é mesa aí tem esse negocinho aqui. Com isso aqui você fala com o mundo todo, vê o mundo todo. A inteligência do homem. Olha aonde nós chegamos. Sei o que está vindo por aí. Agora vem inteligência artificial, que é um negócio impressionante. O homem está evoluindo na sua inteligência. Só não faz uma coisa. A ciência está conseguindo muitas vitórias, mas ela nunca vai conseguir deter a nossa morte. Porque é uma sentença divina. Tu és pó e ao pó voltarás. Certamente morrerás. Quem muda isso? Quem muda isso? Todos vocês que estão aqui já passaram pela dor disso. Um familiar querido, gente querida nossa, já foi. Primeiro, a gratidão pela palavra que nos dá esperança. Segundo, gratidão porque a esperança vem em quem? Na pessoa de Jesus Cristo. Eu entendo isso. Por isso chegou aos 80 anos, está ali, está viva, já abracei ela, e ela sabe que o mundo não tem surpresa. De vez em quando acontece que os mais novos irem na frente dos mais velhos. Mas a nossa geração, falando a verdade de uma maneira meio até com bom humor, a minha geração é dela, a geração pega a cova. Eu não lembro. Vamos indo. Então, nós vivemos e temos a esperança. Mas que esperança é essa, pastor? A esperança, quer ver uma coisa? Alguém de vocês aqui pode dizer: eu não pego. Alguém de vocês pode dizer: eu não pego. Não pode, porque todos vocês são pecadores. A começar por mim. A começar por mim. Todos nós já nascemos em pecado. Nós já nascemos em pecado, gente. Agora a pergunta que faço: existe um céu? A Bíblia diz que existe. E que esse céu nos é dado através da pessoa de Cristo. É Ele, não é praga de religião. É Ele.
é Ele. A religião que não é cristocêntrica tem alguma coisa errada. É Ele. É Cristo. Conhecereis a verdade? A verdade nos libertará. É o que está escrito lá em João 8,32. Então, filho, focados aqui, focados aqui, focados aqui para não perder o fio da meada. Vocês disseram que são pecadores. Eu também sou. Agora eu pergunto a vocês. Se vocês são pecadores e eu sou pecador, como é que nós vamos entrar no céu e não ter pecado? Como é que nós vamos entrar num céu que não tem pecado? Como é que tu vai entrar lá e eu vou entrar? Aí vem a palavra propiciação. A Bíblia diz que Deus fez de Jesus Cristo a propiciação por mim e por vocês. O que é propiciação, pastor? Sacrifício, holocausto, remissão. Mas tem uma definição que é aquilo. Eu escutei de um pastor domingo passado, ouvi uma mensagem aniversário da igreja em Veneza, e aquilo falou, falei, poxa, mas que coisa linda, que quadro lindo. Ele disse que propiciação, se você for na etimologia da palavra, significa que a Bíblia foi escrita em hebraico e grego, as línguas mães. Aquilo significa que Deus aplacou o sacrifício de Jesus Cristo. Teu pecado, teu, meu, vosso pecado, foi aplacada a ira de Deus contra ti e contra mim. A ira muda, Jesus Cristo foi levado ao matadouro e não abriu a sua boca. E ele levou sobre si o pecado nosso. E pelo seu sangue, as suas feridas, nós fomos sarados. Isso significa o seguinte, para mim hoje. E para o último ponto. Para não ir longe. Isso significa o seguinte, que quando Deus olha para cada um de nós, vou pegar isso aqui como exemplo. Quando Deus olha para vocês, o que, que ele vai ver? Ele vai olhar para mim e vai ver. Coitado esse. Um pecador. Eu já nasci na semente de Adão, vocês nasceram todos na semente de Adão. Agora acontece que para aqueles que creram no aquilo que Cristo aconteceu no Calvário. Aquilo que aconteceu no Calvário, aqueles que creram nisso e entenderam que só Jesus Cristo é que pode tirar o nosso pecado, então Deus pega Jesus Cristo e põe na tua frente, na tua, na minha. E ele nos vê através de quem? Deus nos vê através de quem? De Jesus Cristo. E Jesus Cristo foi varão que? Quem? Por que perfeito? Porque ele veio encarnado, o próprio Deus em carne. Veio para levar a nossa culpa na cruz do Calvário. E a Bíblia fala, pelo seu sangue vertido, nós fomos sarados. Então, queridos, e terminando. Para não ir mais longe, terminando. Temos a esperança. A esperança do céu. E só para o mitológico, graças a Deus. Pela vida da irmã Regina, ela tem isso, acabou isso. Porque veja, olha, eu estou vendo gente mexendo o braço, cruzando o braço, gente piscando, gente falando, gente me ouvindo, eu falando. Isso chama-se o sopro da vida. O sopro da vida está dentro de cada um de nós. Esse sopro foi Deus que nos deu. E a Bíblia fala no livro de Salomão, no Eclesiastes, que esse sopro vai sair. E a Bíblia dá até uma ilustração muito bonita disso. Lá no capítulo 12, capítulo 11 do Eclesiastes de Salomão, é uma coisa muito linda. Ele fala, você nasce, você cresce. E ele fala, lembra-te do teu Criador nos dias da tua mocidade. E aí ele conclui, antes que venham os maus dias. E cheguem os anos dos quais tu venhas a dizer, não tenho mais contentamento. Olha, o que hoje nos dá certo prazer e satisfação, amanhã não vai dar não. Porque tudo aqui é efêmero e passageiro. Então Salomão fala, então, lembra-te do teu Criador no dia da tua mocidade. Por quê? Aí dá uma descrição maravilhosa, linda, terna, do que é a nossa vida. Ele fala, porque virá o tempo que a amendoeira vai ficando branca. É. Agora temos. Como é que é o nome lá do Xangô, Deus?
Eu estou analisando os pontos. Estou analisando. Aí também, então não tem muito assim, eu acho que eu vejo o cabelinho preto. Que coisa maravilhosa. Tá demorando pra ficar com a minha doença branca, né? Então, é assim mesmo. Então, ele fala, a minha doença vai ficando branca. Os dentes vão cair. Agora tem implante. Agora tem implante. Vai caindo. Né, meu querido? Pegando lá, vai caindo. Agora tem implante, já vou pôr um aqui, outro aqui. Tem implante. Mas se não tivesse implante, você lembra, eu me lembro dos meus avós. Eu aqui. Mas é assim que ficava. Nós aqui hoje vimos, é, achamos engraçado isso, mas era assim que ficava. Porque não tinha os recursos que a odontologia tem hoje. Não tinha. Hoje não, hoje cá com o planta bem, fica bonitinho. Mas não tinha. Então, os moedores, Salomão fala, os moedores da boca caem. Aí ele fala, os olhos, a luz do sol, vai ficando branco. O som do passarinho vai indo embora. Os quartos desta casa já não são tão possantes. E as colunas. Esse é o homem. Esse é o homem. É o pecado que vai matando ele dia a dia. E nós cremos. Nós cremos. E Salomão, deixa eu dizer só isso aqui. Salomão termina dizendo: é uma roda que roda. Roda, roda. E bate no vaso. O vaso de barro. O vaso se espatifica. Essa roda é o ciclo da vida. Vai passando, passando, e aí o vaso se encarna, ela bate no vaso. O vaso se quebra, sete palmos de fundo. É jogado lá dentro do vaso. Pega-se o vaso quebrado e joga no fundo do poço. Que é, hoje não, hoje tem gavetas, né? Mas antigamente era. Era na sepultura mesmo. Então, queridos, aí ele diz assim: morre o homem, então, e o espírito, aí é que está. O espírito volta aquele que deu, que soprou a vida na nossa, soprou o sopro da vida na nossa casinha de barro. Isso é a casinha de barro. Então, essa esperança que nós temos é a seguinte: nós vamos morrer, vamos. Para onde vai a sua alma? Isso que você está vendo, enfim, falando, sem espírito da vida, para onde vai isso, gente? Para onde vai? A vida é de voltar ao Criador. E aqui estou falando da Bíblia. Vocês viram, provei para você que a Bíblia é atualizada, é atual. Ela é atual. Essa linguagem, esse livro não passou. Geração a geração vai passando, mas ainda é o mesmo. Gente, a Bíblia fala que esse corpinho vai embora. Mas o Espírito ou vai para Deus, ou vai para o lugar sem Deus. Ele que tem ouvido para ouvir, ouça. Está escrito ali. Quem tem Jesus, lembra do que eu falei? Quem tem Jesus está salvo. Os crentes, eles têm um. Como é que chama aquele. Purgatório. Alguém diz, mas os crentes têm purgatório? Bom, nós temos na Bíblia. Purgatório da Bíblia. Da Bíblia. Então, se há alguém que tem purgatório, são os crentes. E qual é o purgatório dos crentes? 1 João 1, 7. Se andarmos na luz, como Jesus na luz está, temos comunhão uns com os outros. E o sangue de Jesus Cristo, seu Filho, nos purga. Olha o purgatório. Nos purga de todo o pecado. A escolha de ter encontrado Jesus Cristo, a esperança dela. E a escolha do reino de Deus que nós cremos e vamos para lá. Pastor, como é que nós vamos entrar no céu? Vamos entrar na velha, no doente? Não. No céu não há doença, no céu não há mal nenhum, no céu não há traição, no céu não há nada que lembre o pecado aqui debaixo.
Porque Jesus disse: eu faço nova todas as coisas, e nada lhe trará maldição alguma. Maldição alguma. Por exemplo, se eu morrer, não vou ficar com esse corpo. Meu pai morreu com 66 anos. Eu estou com 78, eu tinha já 12 na frente. Como é que vai ser? Eu vou entrar mais velho que meu pai? Não. Nenezinhos que morrem recém-nascidos vão para o céu. E vão entrar nenezinho no céu? Não. O apóstolo Paulo, na epístola de Paulo aos Romanos e aos Coríntios, ele diz: o primeiro Adão veio da terra. O segundo Adão desceu. Quem é o segundo Adão? Jesus Cristo. Então, o primeiro Adão foi criado na terra. Não passou pelo útero de uma mulher. Porque Adão foi criado? E daí a sua criação teria que dar assim uma conclusão do que seria a idade dele. Então, se o primeiro Adão que veio da terra nasceu do pó da terra e não passou pelo útero de uma mulher, pega uma foto tua. Principalmente nós aí, os cabelinho branco, alguns mais escurinhos. Pega uma foto tua com 30 anos de idade. É o meu apoio. Quando eu vejo a minha foto com 30 anos de idade, já fui um gato, já fui um gato. Esse negócio tá meio mais. Mas já fui um gato. Minha gata tá lá, né? Quando ela tinha 30 anos, nossa. Mas pega uma foto tua com 30 anos. Agora veja, o primeiro Adão veio da terra, o segundo Adão é Cristo. Com quantos anos Jesus deu início ao seu ministério? Com quanto? 30 anos. Então o nosso corpo de glória será igual a dele. Está escrito lá na Bíblia, né? Ainda não vimos como ele é, mas quando ele se manifestar, não somente vamos vê-lo, como seremos iguais a ele. Não na sua divindade, mas no corpo de glória. É isso, não vai entrar ninguém defeituoso, não vai entrar cadeira lá pegada, não vai entrar cadeira de roda, não vai entrar nada, porque isso tudo lembra um erro, o pecado de Adão que entrou no mundo. Não vai ter mais morte, gente. Não vai ter choro. Não vai ter sofrimento, não vai ter amor. Porque Jesus Cristo disse: eu faço novo todas as coisas. Imagina, Jesus abençoou a senhora fez a melhor de todas. Por isso, quer vivamos, quer morramos, somos o Senhor. Veja bem, não é eu morrer, viver. O importante não é morrer nem viver. O importante é o quê? Ser. Senhor, bendito seja o nome dele. Que Deus abençoe a vida de cada um de vocês. Pensemos. Amém. Sim, o pastor falou aqui, essas bênçãos que nós trazemos a palavra do Senhor Deus. E nós vamos, nesse momento, agradecer a Deus. Vou pedir ao irmão Eli que agradeça por essa palavra e por esse momento nosso aqui, comemorando os 80 anos de manhã. Deus amado, Deus eterno, te agradecemos por esta mensagem que acabamos de ouvir da tua palavra. Amém. E que esta mensagem possa falar aos corações de muitos que ainda não tiveram um encontro com o Senhor Jesus Cristo, que Amém. Hoje possa fazer essa decisão, assim como a nossa irmã Regina fez, Amém. Aceitando Jesus Cristo como seu único, suficiente, exclusivo Salvador da sua alma. Muito obrigado por tudo, ó Deus. Esteja abençoando a tua serva, fortalecendo, dando força, dando ânimo à tua serva. Amém. E dando anos e anos de vida à tua amada serva. Pois é no nome bendito de Jesus Cristo que te pedimos e te agradecemos a ti por tudo. Amém. Amém. Nós vamos cantar mais um hino, né? Então a família pode sentar. O Maranata também, me parece muito doce, podem permanecer até o final. A gente canta mais um hino e depois a gente tem apresentação, biografia de Regina, mais cânticos, se vocês puderem ficar com isso, tá bom? Então. Thank you.
agora com aquela apresentação que eu falei para vocês no início. É a apresentação de vocês, assim, falando nome por nome. Então, assim, a nossa recepção aqui, convidamos a vocês, vocês sabem, né, que foi selecionando, querendo trazer muita gente, mas não foi possível. E aí nós temos aqui a presença dos filhos, né, e nós temos aqui presentes, nem todos, mas nós conseguimos trazer aqui de manhã parentes maternos, acho que não. Os parentes maternos, nós temos sobrinhos, né, filhos de Dona Brumila, mas a gente queria outros que estavam informados, esses não puderam vir, mas nós temos aqui alguns maternos. Então, vamos... Sim, os maternos. Vamos ficar de pé aqui. Assim, minha mãe, ela foi criada pela tia. Tia Brumila ou Brumila? Brumila. Vocês vão conhecer agora prima e irmã. Pode ver quem aqui. A Dalgisa veio diretamente de Cacolé. Lívia, a filha dela. Minha mãe. E Sal, esposo de Ele pode ficar aqui à frente. Sal, ninguém quer essa linda toda aqui. E Sal, cuida de animais. Não pode levar a caixa mais. Aí, nós temos também os parentes de Maninha, que aí vocês vão conhecer, né? Os parentes que agora ela adquiriu depois que ela conheceu o seu Irineu, que não está conosco mais. Nós temos nossos queridos aqui, Valquíria. Aí pode ficar de pé, tia, eu vim aqui. Valquíria, irmã de meu pai, Irineu. Naede, esposa do meu tio Wilson, que faleceu muito jovem. Aí meus sobrinhos, Betinho, que também foi criado também junto, né? A gente fala que Betinho, Gilberto, que eu faço, parece que foi irmã. Gilberto, filho da minha tia Geline e Alvina, duas queridas. E Mônica, que encontrou Betinho encontrou Mônica. E outras preciosidades que eles têm. Eu sei que tem uma Daniele, que eu acho que é a primeira, pode ficar de pé para ver. Daniele. Depois tem Emily. É Emily agora? Emily Vitória. E nós temos Morgana. Fora os vizinhos. Faltou os parentes ainda. Eu errei. Nós temos Maria Anísia, de mulher Maria Anísia. É da parte de Maria Anísia. E nós temos minha filha. Minha filha. Meus netinhos. E os netinhos. Também elas. Você é filha. De tio Miguel, e tio Miguel, tá, irmão de tio Neto. Isso. Tá vendo só a gente? A gente é o terceiro lá. Tá vendo? Olha, que eu não trouxe aqui pra frente com a Dalgisa, mas me perdoe. Também da família materna, viu? Outras pessoas não puderam vir porque com a idade, né? Não foi isso? Foi. E a idade tá chegando pra mim também. Vocês estão gritando? Não. E pra calcular a minha idade, é só pra me dar uma. Quando foi que elas teve toda aqui a família reunida, comemorando a vida. E aí vem os vizinhos, que é como família. Tá? Tem pessoas aqui que eu também fico emocionada porque eu me lembro, né? Das coisas. Como foram. Nossos vizinhos queridos, e aí alguém vai me ajudando se eu não falar todos direitinho. Nossos vizinhos, assim, antigos, eu vou destacar aqui Dona Cecê. Dona Cecê Conceição, né? Eu sou do Cecê. Dona Cecê foi muito querida, esteve com minha mãe logo no início, Dona Cecê. E aí, Dona Cecê, que está com Val e Dida, que é Val, tem na rede Rudes. Neide, agora Neide já foi. Neidinha, Geane, Geane ali. Também os vizinhos antigos. E também não poderia deixar. Assim, peraí, viu? Vocês são mais novos. Aí, os mais antigos também da minha infância. Silmar, a gente pegou o pessoal ver se puder ficar. Assim, a filha de Nossa Senhora. Desculpa, mas. Mas a gente já estava assim, naquela. Acho que não me lembro. Na cama.
Uma dessas lá. E lá? É. É então, Silva, Sônia, Juarez, mais antigos lá. Aí nós chegamos mais novos. Os mais novos, é Marlene, aí a gente pode ver o legal. Jeane Fraga e Dona Mira, que ficou de mim. Jeane Fraga. Minha amiga Guiomar querida. Ah, também. Maria Nilza. E Aécio. É filho de Manuel Cirilo e de Donara, ambos de morte. Nasceu no Alhão, no povoado Esconso. Hoje, o bairro do sul da cidade do Mar. Bairro. Em 27/8/1944, data modificada pelo tio para 7/8. Ainda criança, foi morar com sua tia materna, Dona Bromília, pois a sua família passava por muitas dificuldades, com a ausência de seu pai, que o deixou desamparado. Apesar de estar com parentes, tia e primos, sentia muita falta da mãe. Recebeu dela o apelido carinhoso de Fininha. E outros apelidos são dados a ela. Ed, Luluzinha, Fifinha, etc. Ela gosta de nos lembrar que seu nome significa rainha. Na casa da tia, em Capulé, desde cedo ajudava a cuidar da casa e dos primos, pois era a mais velha. Estudou no Colégio Norberto Fernandes até o 7º ano do ensino fundamental. Foi lá na casa de tia família que, na juventude, conheceu um rapaz dos olhos de gato, do bairro da estação, filho de Dona Leonora e de seu Francisco Pedro. E Nineu era motorista do seu tio Nego, Manuel. Casaram-se em maio de 1967 na cidade de Vitória da Conquista. E em 2 de abril de 1968, nasceu a filha do congênito, Irene. Tiveram 4 filhos. A caçula, Ivana, apareceu depois de um intervalo de 9 anos. Seu casamento durou 33 anos e foi interrompido pela partida prematura do cônjuge no ano de 2000. Faleceu aos 64 anos de idade. Está viúva há 24 anos. O marido atualmente faria em novembro 90 anos de idade. Diferença de 10 anos e o único neto chegou em 2009 e hoje tem 15 anos de idade. Jéssica. Regina gosta de música, gosta de cantar, de ver. Fez muita costura e bordados. Gosta de andar perfumado. E faz uma sopa que agrada muito. Hoje, com o cansaço da idade, diz que o que mais gosta é dormir. Louvores santos lhe cantai, louvores altos lhe cantai, guardai as santas leis, guardai as santas leis. Se Se não é a nossa.
Jesus.
gente, né? Parabéns. Destra me sustenta.
Stop.